Como que é o nome do senhor? É aí. Tá? Quantos anos o senhor faz isso já? 30. Olá, eu sou Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja, e o William tá filmando, tá aí atrás da câmera. Estamos em Beberibe, no hotel Ocas do Índio. É um hotel bem à beira-mar, pé na areia, fica aqui na praia de Morro Branco, em Beberibe, e ele também tem o serviço de spa. A gente vai mostrar para vocês aqui o hotel. Tá? É um complexo grande, assim, com bastante opção de lazer e descanso. A proposta dele é de relaxamento mesmo, em meio à natureza. A construção arquitetônica toda utiliza materiais locais, como palha, cipó, conchas do mar. Eles exploram muito os mosaicos com as conchas, o cipó em paredes, em cercas, em decoração. Então vamos mostrar para vocês. Aqui atrás de mim tem duas habitações em formato de palafitas, né? E elas estão realmente de frente para o mar. Na frente delas não tem mais nenhuma outra construção daqui do hotel. E tem vários tipos de habitação aqui. Tem simples com ventilador, que é o que a gente está. A gente vai mostrar para vocês depois. E tem com ar-condicionado. Tem maiores, menores, né? Mais simples, mais decoradas. Então, ele vai do valor médio econômico até um valor um pouco mais alto, tá? Mas é bem acessível. A gente reservou pelo Booking duas diárias aqui na baixa temporada. A gente está em outubro, final de outubro, né? Hoje é sábado, então a gente chegou ontem. Não, hoje é sexta. Tá. A gente chegou na quinta e vai embora no sábado. São duas diárias. Entrando aí no final de semana, nós pagamos pelo Booking, com o meu desconto de ser usuária há muito tempo e ter muitas diárias já reservadas pela plataforma. E mais o uso do aplicativo no celular, que também dá um desconto a mais. A gente pagou R$340 por duas diárias aqui com café da manhã e uso total aqui das instalações do hotel, exceto as massagens do spa. Eu reservei uma massagem também. Os preços são ok, o preço que a gente vê em São Paulo.
E acho que em outras cidades aqui do Brasil também, o preço de massagem é mais ou menos padronizado, né? Eu vou fazer uma massagem de 50 minutos por R$ 150. São várias técnicas ali agrupadas na mesma massagem. E o espaço lá do spa, depois eu mostro para vocês também quando eu entrar para fazer a massagem. Bom, então agora eu vou mostrar aqui as instalações do hotel e a praia. O William fez o grande favor de dar uma corridinha de manhã e filmar lá o Monumento das Falésias aqui de Beberibe, que tem uma trilhazinha lá bem bonita, e vou colocar as imagens também para vocês, tá? Aqui dessa região de Beberibe, tá bom? Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deem um like. Se tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários, e na descrição do vídeo tem o link do Booking para você escolher sua hospedagem no mundo inteiro. E se você usar aquele link, eu vou ganhar uma comissão em cima da reserva, tá? Na dúvida, pesquisem antes sem o link e pesquisem com o link para vocês verem se vai ter diferença no preço ou não. E lembra que se você usar o aplicativo, você pode ter mais desconto se você já tiver no programa Gênios do Booking, tá? Thank you.